e não sabe o que diz. Cuidado que muita mentira, você pode perder o nariz. Olha, eu vou te dar um alô, que é pra você se mancar. Olha, eu vou te dar um alô, que é pra você se mancar. Se você saiu por aí e não conseguiu arranjar alguém, deixe que alguém saia por aí e consiga arranjar você.